Agora de versão B. Seus pais sempre disseram, filha, quando crescer, vai encontrar o garoto certo, decidiram por você, que ia ser tipo uma vida de Barbie e Ken, sempre querem nos rotular, para de bobagem. E se ela quiser o Ken também a Barbie, ela não pode ter medo de sentir. Por acaso você escuta o que diz, você só quer vê-la feliz. Ela pode amar pelo coração, não diga que não é certo ou não.